Tudo bom? Então, eu fiz o café, né? Eu fiz esse pão aqui, olha, caseiro, com presunto, mussarela e frango, esse daqui. Fiz esse daqui assim, com presunto, mussarela e catupiry. Aí eu coloquei um pêssego, né? Coloquei o pêssego, ó. Tem o café e tem o suco de laranja, tá bom? Eu fiz o café, viu? A prova tá aí, ó. Vocês estão vendo, eu fiz o café.